Manenti. Manenti vem trazendo o couro certo na linha central. Avançou Manenti, tem pela frente a Jair. Tenta cobertura para dar a Preste. Avança de Preste, procura o sentido, vai executar, atirou e gol! Gol de Preste! Gol de Preste para o Juventus! Decorridos 18 minutos. Para consagrá-los como merece.